Isso. Deixa o Pedro agora, que o Pedro não pegou o macete ainda. Ao bombril. Ao bombril. Não, você não pode bater. Tem que fazer isso aqui, ó. Isso, é isso, exatamente. É esse movimento aqui. Mas ó, peraí, vamos devagar. Primeiro vamos fazer devagar só para você poder entender. Ela tem que ficar dobrada assim, ó. Isso. Aí você vai descer aqui, ó. É isso aqui, ó. Entendeu? Por quê? Porque o fogo, você quer pegar fogo aqui, ó. Então você não pode ir pra cima, senão ela vai pra lá. Então tem que ficar aqui, ó. Você tem que mandar o fogo pra cá, ó. Onde tá aqui o negócio pra queimar. Entendeu? Também acender tudo negro. Uma vez eu Pode. pegava a faca assim e colocava aquelas cobras. Esse saco, velho. Uma vez eu segui. Porque o papel, a combustão dela é rápida. Vê se a minha pega. A minha. Aqui, ó. Aqui, ó. Não, a minha tá aqui, ó. Pega essa. Vê se a minha pinga ela pega aí mais quente. Tem que ficar preso. Michele, já caiu o exemplo. Na hora de mandar lá, pelo menos 2 sacos de bombril, na sacola de prova, 2 sacos de bombril, essas madeirinhas, papel. A gente tem que levar todo o nosso material para fazer o fogo lá. Então, tem que montar uma sacola na prova com todo o material que a gente vai usar. As iscas, tudo pronta já. Vocês viram então assim, papel vermelho. Pessoal, Vamos lá. Uma das. Vamos lá, presta atenção. aqui ó. Ele vai ensinar mais um pouco. Vamos lá. Então assim, uma das técnicas foi usar a pederneira junto com o bombril. Mas a gente não tinha bombril. Então o que eu fiz? Eu peguei, ralei a pederneira, né? E fiz a ignição. O que aconteceu? No papel acabei pegando fogo e acabei introduzindo dentro da fogueira. A fogueira, ela sempre começa, você começa com a isca, varetas pequenas, porque a isca, como é um elemento sólido leve, então ela queima muito rápido, nem o papel. E aí você vai colocando gravetos maiores, até o fogo pegar consistência. Aqui no caso, o que aconteceu? Eu coloquei o papel, coloquei os gravetos, e aí a gente colocou, foi aumentando. Tinha o sisal também. Tinha sisal? Sim. Então, agora o fogo ele já está feito. Agora é só manter. Agora é só manter, entendeu? É como a Michelle falou. É pegando o fogo para se manter aceso, você tem que manter no ele. Né? Então a gente começa, então, ou seja, se eu parar de alimentar aqui, ele vai apagar. Entendeu? Então, o que a gente pode fazer agora é separar os grupos. Pra né? acender pelo menos é isso. Pelo menos para você acender a isca, ou a gente, acho que a gente dá para fazer um outro aqui, deles fazerem.